Agradecemos, sensibilizado, a atenciosa delicadeza de Vossa Excelência por nos ter vindo receber pessoalmente. Nossa Senhora de Fátima se digne derramar sobre Portugal católico as mais copiosas graças de bem-estar espiritual e material, de prosperidade, de progresso e da paz. Paz é dom de Deus. Por isso a nossa oração, depois de se ter dirigido ao céu, dirige-se aos homens de todo o mundo. Homens, dizemos neste momento singular, procurai ser dignos do dom divino da paz. Homens, sede homens. Homens, sede bons, homens, pensai na gravidade e na grandezza dest'ora che può essere decisiva per la storia da generazione presente e futura. E ricominciai a approssimarvos uns dos outros con intenzioni di costruire un mondo nuovo. Nossa Senhora de Fátima vos proteja, Nossa Senhora de Fátima vos abençoe. Benedica de vós, Omnipotens Deus, Pater et Filhos et Spiritus Sanctus. Amém.